Chegando aqui, ó, para apresentar para vocês a medida do projeto da casa. Olha só que top, é uma casa de 6 metros de largura por 12 de fundo, tá? Aqui, ó, 6 vezes 12, tá? Então, ela tem 6 assim no corpo da casa, tá? Sem contar com esse espaço aqui, tá bom? Aqui tem 1,5m. Mas aqui dentro da casa, ó, tem 6 metros de largura por 12 nessa parede, tá? E menos de 12 nessa daqui, tá? Então, temos aqui as medidas certinhas dessa parede de fora a fora até aqui, tá? Lembrando, pessoal, que essas medidas aqui é só para você ter uma ideia, tá? Uma noção se realmente cabe. A gente está falando aqui de uma casa pequena e sempre é bom ter aqui o um tamanho né, do, do projeto, tá? O ideal mesmo é você mandar fazer uma planta, porque a planta ela é um documento para sua obra, tá bom? Para sua construção, tá? Isso aqui... Deixando bem claro, isso aqui não serve para você construir, tá bom? Se você quiser se posicionar, pode, né? Aí já é com você, tá bom? Tem gente que faz isso, pega isso aqui, aí já vai construindo. Tem gente que constrói até com um rascunho a caneta mesmo, tá bom? Mas o que a gente aconselha aqui é você fazer uma planta baixa, mandar fazer uma planta baixa, porque aí é um documento tá? para sua construção, para não ter problemas aí com a prefeitura, tá bom? aqui nós temos a varanda na frente, ó. Aqui, sala de estar, jantar, cozinha americana, tudo aqui nessa parte aqui, ó. Total de 3, e tá Mais de 24 metros quadrados tá? de sala e cozinha americana. Aqui, 1,90 podendo ser menor, tá? Por 3 seria uma varanda no fundo para serviço. Aí eu tenho os quartos toda essa posição. Tá? A casa não tem corredor. Eu tenho um quartinho bem pequeno aqui, ó, de 2,30 por 3, tá? Nessa frente aqui, ó. Aí eu tenho um quarto de casal no meio, com 3,90 por 3 aqui, tá? Com um banheiro de 1,30 por 3, tá? Que é a suíte principal aqui no meio. Aí eu tenho aqui um hallzinho bem pequeno de entrada e acesso a um outro quarto, olha que já de 2,90 por 3, tá? Banheiro de 1,60 por 2, aqui um banheiro social, beleza? Uma casa pequena, bem articuladinha, show de bola. Vale a pena tá você conferir certinho aí, tá bom? Você que veio lá do 3D do outro vídeo, né? Que tava na descrição, que chegou aqui para conferir as medidas, seja muito bem-vindo. Aproveita aí e dá aquela. Deixa sua marca aí, se inscreva neste canal, um canal que tá em andamento aí, tá bom? Então ajuda muito, tá bom? Você se inscrevendo, você já está inscrito lá no canal Casas Criativas 3D. Então chegando aqui, não se inscreveu ainda? Se inscreva e fica aí também interagindo, ajudando, tá bom? Você que é profissional da área da arquitetura, da pedreiro, ajudante em geral aí, tá? Que gosta desse tipo de conteúdo, tá? Fica à vontade. Eu sou o Pedro... Esse aqui mais um vídeo aí que tem ajudado muitas pessoas às vezes que quer construir, tá sem noção, sem nenhuma ideia de uma articulação de uma casa perfeita, quer fazer uma casinha bacana, tá aqui não venha gastar muito. Então tá aqui um projetinho de uma casa de 6 por 12 tá? Aqui é a bancadinha, você viu que tem um, um detalhe preto que é uma bancadinha, você tem aqui a cozinha bem pequena, mesmo de jantar, tá aqui sofá, aqui na sala de TV. Então a casa está perfeita, beleza? Aqui nela, esse quarto, ele é pequeno porque que pode ser você pode é, usar para uma visita, um pequeno escritório ou um quartinho de reserva aqui, né? Quebrar aquele galho aqui, o quarto de casal. Agora se você gosta, na eu gostei do modelo e quero fazer uma casa maior, tá? quero esse mesmo articulação aqui. Tá? Mas eu quero ela maior. só ajustar os tamanhos. Tá? Fazer o, o, a, pegar a mesma visão e alterar os tamanhos. Tá? Que dá tudo certinho. Beleza? Eu vou ficando por aqui. Um abraço e até o próximo vídeo. Tchau!